Repórter 10 vai acompanhar aqui a viatura da Delegacia de Homicídio. Mais homicídio na capital dessa vez, na região da Grande Pedra Mole, no bairro Nita Ferraz. Uma jovem de 18 anos foi alvejada com um tiro no pescoço e o Repórter 10 vai chegar no local. Pelas informações do primeiro local aqui que repassaram para a polícia, que a jovem relatou que tinha sido um latrocínio, um assalto. Ela vinha vindo, os indivíduos vinham tentar tomar o celular dela e ela tentou entrar. Foram 3 disparos contra essa jovem, um dos tiros pegou no pescoço. A gente vê aqui os tiros aqui no portão, só que a história ainda, a polícia ainda desconfia que a história não é essa. Todo tempo é escuro e o ladrão sempre fica dentro dessa horta para fazer assalto. Quer dizer que essa horta aqui é esconde bandido, como é que é? Essa horta aí esconde, porque eles assaltam e atravessam do outro lado pela horta. E aqui, ninguém passa esse horário aqui à noite, é isso? Passa não. Tá quanto tempo que não tem iluminação aqui? Não tenho nem lembrança de quanto, porque desde que eu moro aqui, nunca teve energia aqui. O carro do ML vai fazer a remoção do corpo. Essa jovem conhecida como Nayara, 18 anos, ela morava ali na região da Água Mineral e aí vem morar agora aqui na Nita Ferraz. Tem 18 anos de idade, um tiro no pescoço, aqui ó, já o carro chegando da perícia, saindo do local. A Delegacia de Homicídio, a gente acompanhou aqui o carro do ML. Agora vai remover o corpo pro ML. A polícia foi acionada, a força tática, havia essa residência que tinha alguns indivíduos querendo entrar na residência. E a polícia desconfia aí que poderia ter sido realmente voltado de novo, acerto de conta, e aí acertaram essa jovem aí que realmente não tinha nada a ver com a história. Até agora nós temos aí que elas estavam sentadas na porta de sua residência, onde 3 indivíduos chegaram para fazer o assalto, né? Elas conseguiram entrar. E ao fechar o portão, teve um disparo que chegou a atingir o pescoço da Nayara e que veio óbvio, né? Comandante, mas pelas informações aqui de próprios moradores aqui, que relataram aqui para o Repórter 10, é que um mês atrás a polícia já veio aqui para atender uma ocorrência que tentaram invadir essa residência. Poderá ter sido acerto de conta, ainda a polícia ainda vai fazer a investigação, já que é um crime que a polícia ainda acha que ainda tem alguma coisa para fechar esse crime que aconteceu aqui na região. É verdade, a princípio a gente tem a hipótese de assalto, né? Mas o pessoal da perícia já colheu algumas informações, haja vista que o portão aqui já é tudo amassado com pedradas, né? E a gente acha que realmente houve um caso antes, né? Que tem acontecido. Então aconteceu isso de hoje, né? Ela ao tentar fechar o portão, né? Dispararam e chegou a atingir a garganta e ela veio óbito no local. E a gente registrando mais um flagrante do Repórter 10.